Ai, gente, tá com bofe, não tá? Ai, gente, tá solteira. Tô tranquila. Gente, olha a pele da mulher. Olha a pele. Eu vou usar a música do Robert Rua, que não é minha. Ah. Como é que é? Tô solteiro. Eu não sei, agora eu não lembro o resto da música, mas eu tô nessa. Tô curtindo Robert Juan. Menina, mas você... Sula, eu tava olhando pra você, a pele tá ótima. Tá maravilhosa. Tá vendo por que que tá bom? E não tá com bofe? Tô solteiro. Qual é o segredo, gente? Qual é o segredo? São os cremes, esse, é o quê? O segredo é esse. É tá solteira? É tá solteira, porque ó, você dorme a hora que você quer. Você não precisa fazer comida pra um monte de gente. Você faz a sua ginástica no horário que você quer. Você faz a sua dieta do jeito que você quer.